pacientes, até profissionais, confundem bruxismo com DTM. O bruxismo não é DTM. Bruxismo é um hábito parafuncional. O que é um hábito parafuncional? É uma coisa que está além da função mastigatória. Então, esse hábito parafuncional é uma atividade excessiva e repetida dos músculos mastigatórios. Ou seja, para você tocar os dentes, para você movimentar a mandíbula, para você ranger os dentes, você tem uma atividade além da atividade normal dos músculos da mastigação. Então isso é considerado bruxismo. Bruxismo também é chamado de biquismo, ou apenas apertamento, ou apenas ranger de dentes. Então todas essas nomenclaturas são sinônimas. Então o bruxismo, ele tem, na verdade, ele é classificado de acordo com o ciclo circadiano. O que seria isso? Ele é classificado de acordo com o nosso cotidiano, com a nossa rotina diária de vida. Então, se você tem esse bruxismo durante o dia, o bruxismo é considerado bruxismo em vigília, ou bruxismo da vigília. E se o bruxismo é durante a noite, dormindo, é chamado bruxismo do sono. Então, você tem dois tipos de bruxismo, o bruxismo do sono e o bruxismo em vigília. O bruxismo em vigília, normalmente o paciente tem essa atividade muscular repetida e aumentada, e o paciente tem o toque dentário, o apertamento dos dentes. Então esse apertamento dos dentes com o paciente acordado, que pode ser ou um hábito ou às vezes um tique nervoso do paciente, ele em boa parte dos casos ele não é percebido pelo paciente. Então esse bruxismo é quando o paciente faz ele acordado, aperta ou toca os dentes acordado. E quando ele está dormindo, é um movimento involuntário. Então o paciente faz ou movimentos com a mandíbula, ou toque dentário, ou apertar o dente, ou ranger o dente. Então esse bruxismo, quando você aperta, você chama de bruxismo cêntrico, que é o apertar de dentes. Quando você range, é considerado o bruxismo excêntrico, que é o ranger de dentes. Então você tem essas divisões, mas a divisão principal é essa: bruxismo em vigília, que é o bruxismo quando você faz acordado, e o bruxismo do sono, que é o bruxismo durante o sono do paciente, que é considerado um distúrbio do sono.